Florida, sejam bem-vindas para mais um vlog aqui do canal. E no vlog de hoje eu estou lendo A Caçada. Eu já comecei a ler, mas eu perdi o take da introdução desse vídeo. E eu só fui perceber ontem que eu fui passar os arquivos para o computador para começar a editar. E eu tinha gravado, só que eu acho que meu celular deu algum erro e não concluiu a gravação. E eu não vi na hora. E agora que eu estou na página 200, eu percebi que faltou o take da introdução. Vou explicar para vocês o porquê eu ter escolhido fazer um vlog dessa leitura, porque eu tenho um apego emocional com essa série, essa trilogia, e eu vou explicar o porquê disso. E esse livro aqui, ele fez parte da minha adolescência de certa forma, ou melhor dizendo, o segundo volume dele, As Presas. Que eu li primeiro o segundo volume sem ter lido o primeiro volume, porque minha mãe comprou esse segundo volume, As Presas, na Americanas na minha adolescência, em uma promoção. E eu acho que ela não sabia que era o segundo. E eu acabei lendo ele sem ter o primeiro volume, porque eu tava sem livro, eu queria muito ler ele. E na época, mesmo tendo lido o segundo volume antes do primeiro volume, eu consegui entender bastante a história por trás. Hoje em dia eu não lembro mais o que acontece nesse livro. Lembro só de algumas cenas que me marcaram muito, mas o contexto dele eu não lembro. Mas na época eu entendi muito e eu amei muito essa leitura. Então esse ano me propus a encontrar o primeiro volume para comprar. Então eu encontrei na Amazon, mas mesmo com a Amazon Prime não tava tendo frete grátis e tava saindo por um valor um pouco caro. E eu fui no sebo aqui perto de casa, assim, sem expectativa nenhuma. Cheguei lá, perguntei para a vendedora se tinha o primeiro volume de A Caçada e ela tinha dito para mim que tinha acabado de vender o que tava na vitrine. Ela tinha acabado de vender para uma pessoa o livro e eu fiquei super chateada porque, né, tipo, eu poderia ter ido lá antes e ter achado antes. Aí, ok, falei assim, então não vou conseguir ler esse livro por agora, vou entrar no sebo e vou procurar outra leitura para me fazer nesse mês. Entrei lá tranquila, sem nenhuma expectativa de achar o livro, porque ela já tinha falado que não tinha e tal. Quando não, olho para cima numa estante assim de cima e vejo o queridíssimo livro lá. E eu falei assim, nossa, é o destino, eu tinha que fazer essa leitura agora mesmo. Fiquei super feliz e empolgada de ter achado esse livro no sebo e decidi iniciar a leitura. Basicamente, essa é a história. Eu quero reler alguns livros da minha adolescência e esse fez parte da minha adolescência de certa forma com o segundo volume. Então eu tô lendo agora o primeiro volume, né, para entender melhor a história e depois em um outro vlog eu vou reler o segundo volume. Então agora fiquem com esse vlog de leitura que eu acho que vai ficar bem legal, porque eu já tenho vários takes gravados. Vou deixar aqui agora para vocês a sinopse do livro que eu já tinha gravado em outro momento. Tomando a sinopse do livro. É um mundo que é dominado por vampiros, e esses vampiros não só chupam sangue, mas eles destroçam mesmo a pessoa, devoram a pessoa. E o narrador, ele é um humano no meio desses vampiros, um éper. E ele vivia ali com o pai e tal, fingindo ser um vampiro também. Eu não sei o nome dos vampiros, gente. Eu acho que não posso chamar de vampiro, mas por enquanto eu vou chamar de vampiro porque parece um vampiro. Eles dormem de cabeça para baixo, enfim, não podem ir ao sol, comem sangue e pessoas, enfim. Então vou falar vampiros. Quando eu descobri o nome, eu disse certinho, eu falo aqui para vocês. Aí esses vampiros meio que extinguiram a raça humana e sobrou só algumas pessoas. E esse menino, o pai dele, depois, uma noite ele saiu e voltou meio que se transformando. Depois ele sumiu porque não queria machucar o filho. Aí o filho ficou sozinho e ele vive sozinho. Aí o que acontece? Há um jogo que é esse jogo se chama Caçada, que é quase um Jogos Vorazes de vampiros, só que tipo assim, é meio que eles caçam épers. O meio que o presidente lá, o vampiro que comanda tudo, ele fez esse jogo há 10 anos atrás, que basicamente ele solta 10 épers na arena e são sorteados alguns vampiros para poder caçar esses épers. Nesse livro aqui, ele anuncia de novo esses jogos porque os bebês das pessoas humanas que participaram dos jogos há 10 anos atrás, eles cresceram, são adolescentes, eu acho, no caso aqui, parece que são adolescentes, e vai ter de novo esse jogo que é a caçada. E o que acontece? Esses tributos de Jogos Vorazes, eles são sorteados também, assim como em Jogos Vorazes, para poder participar dessa caçada. E acontece que o senhorzinho aqui, que é humano e finge
ser vampiro no meio dos vampiros, ele é sorteado. E eu parei nessa parte. E não é spoiler, porque isso é premissa assim do livro. E ele tem que participar desses jogos caçando os humanos que sobraram, que foram criados para serem caçados. E é muito bom, gente. Sério, muito bom. Tô amando a leitura. Eu estou na página 38, 39. Eu não parei de fato para ler ainda, sentar e ler, mas eu tô lendo em alguns momentos livros que eu tenho. E eu espero terminar esse livro logo para poder continuar com o segundo livro. E eu soube que tem um terceiro livro pesquisando na Amazon. Só que esse terceiro livro, ele só tem a edição em inglês. Então não sei se eu irei comprar. Porque eu lembro que na época eu não senti falta de ter um terceiro livro quando eu terminei de ler esse segundo. Vou atualizando vocês sobre leitura e vejo vocês então na próxima atualização. Dia de ir na Casa Cor com estágio e eu registrei tudo para vocês. Vou atualizar vocês sobre o livro. Eu estou na página 130 e poucos, eu acho, e eu estou amando, mas amanhã eu vou falar melhor sobre o livro para vocês. Só que eu queria contextualizar esse tanto de imagens de ambientes que hoje eu fui na Casa Cor Minas com estágio. Aí a gente passeou por lá, visitou todos os ambientes. A gente foi para um evento, na verdade, sobre piscinas, mas acabou que a gente ficou visitando os ambientes também. E é isso, só queria deixar registrado nesse vlog, que acabou que era o único vlog que eu tava gravando nesse momento, então fica aí o registro da Casa Cor Minas pra vocês.
Não, cheguei numa parte do livro. Tipo assim, ele tá no instituto. Ele é o único humano que sobra. Os vampiros é que eles destroçam a pessoa, não só chupam sangue, é tipo carnívoros mesmo. Aí vai acontecer tipo uma caçada, que tem vários épers, que são os humanos, que eles estão presos nesse lugar, né, para poder ser caçados. Aí esse éper aqui, o principal, ele finge ser vampiro também. E ele vai participar da caçada porque ele foi sorteado. Aí eu tô cismada que tem outra pessoa lá dentro, outro humano. E ele tá vendo outra pessoa andando no sol, porque os vampiros não saem de dia, porque senão eles morrem. E eu tô querendo saber quem que é essa pessoa. Nossa. É tipo Jogos Vorazes, só que ao contrário. Não é um contra o outro, é caçando humanos. Nossa. Finalmente vim conversar com você sobre a leitura de A Caçada. Eu já estou na página 200, minha gente. 200. E eu estou no capítulo que é uma noite antes da caçada de fato. Então, assim, estou ansiosa. Estou numa parte do livro, assim, super gostosinha. A leitura tá fluindo muito bem. Eu estou amando a leitura no geral. E tá me batendo uma nostalgia da minha adolescência. Como eu falei pra vocês, eu li o segundo volume da minha adolescência. E agora estou lendo o primeiro. É pra poder fazer uma releitura do segundo mais pra frente em um outro vlog com vocês. Porque eu quero reler livros que fizeram parte da minha adolescência. Estou amando. Vou falar pra vocês um pouco das coisas que eu descobri sem dar spoiler. Eu não sabia de fato como chamar os vampiros do livro. E realmente não tem o nome. Tem os Eppers, que são os humanos. E os vampiros são as pessoas. Eles não têm nenhum nome específico. Porque eles são considerados os seres normais. E as pessoas desse universo. Então, tem os Eppers, as pessoas que são os vampiros, e o maioral, né, o comandante lá desse universo, desse mundo de vampiros, dessas pessoas, ele tem a designação de soberano. Então, a gente tem esse soberano que criou esses jogos, essa caçada. Descobri o nome do personagem principal, que é Jenny. Tá falando aqui na sinopse, só que como eu não tinha lido, eu não lembrava o nome dele é Jenny. E aqui, uma coisa que eu achei engraçada é que o Jenny, ele dá apelido pras pessoas. E é uns apelidos assim muito toscos que eu lia e ficava assim, nossa, que coisa ruim, que nome ruim que esse autor colocou pra esses personagens. Só que depois eu percebi que eu amei que ele usou esses apelidos. É apelidos tipo assim, Júlia Brasa, que é uma das personagens principais assim do livro, Tanquinho. Nomes estranhos, muito toscos, só que depois eu acabei gostando dessa estratégia porque eu consigo me lembrar direitinho de que personagem se refere, porque quando é nome normal, geralmente eu não consigo assimilar que personagem é qual. E com esses apelidos assim mais genéricos e diretos ao ponto sobre a aparência física das pessoas, eu consigo me lembrar de que personagem ele tá falando no momento. O livro é narrado em primeira pessoa pelo Jenny, e eu tô adorando esse tipo de narrativa de primeira pessoa. Eu acho que dá para sentir mais as coisas que ela tá passando. Eu acho que esse tipo de escrita é pra gente se sentir mais dentro do universo, mesmo que seja assim, irreal. Não sei se eu posso chamar de distopia, porque distopia pra mim é uma coisa que pode acontecer, sabe? Tipo, que é possível de acontecer. E eu acho que ter vampiros é uma coisa meio assim, irreal. Mas é basicamente uma distopia, um mundo distópico, só que com um toque de sobrenatural, que é essa parte dos vampiros. E os vampiros aqui, gente, não é nada aquele estereótipo de vampiro bonitão, que é, tipo, tem um charme e tal, não. Os vampiros aqui são bem carnívoros, é quase uma carnificina mesmo que eles fazem. Eles não deixam nada dos humanos quando eles atacam eles. Eles realmente comem tudo, eles devoram eles. Tanto que os humanos aqui têm uma beleza muito mais marcante do que os vampiros, e geralmente em outras narrativas, os vampiros têm essa beleza mais presente. Geralmente eles são narrados, descritos como uma beleza exuberante, e aqui os humanos eles se destacam por essa beleza. Então todo mundo fica intrigado pelo Jenny na escola, com a beleza dele. É muito engraçado. Outra coisa que eu acho muito bizarra é que os sentimentos são demonstrados de uma forma muito diferente. Por exemplo, a risada dos vampiros é coçar o braço. Eles não têm expressões faciais. Eu acho isso muito engraçado, gente. No início eu ficava assim, nossa, que estranho, né? Não gostei, mas depois eu achei meio hilário isso e eu achei que
faz sentido no contexto da história. Outra coisa que eu queria falar. Como que o Gene não foi descoberto ainda, gente? Se fosse eu no lugar dele, eu sou muito expressiva. Apesar que ele cresceu nesse mundo, né? Ele soube domar as emoções dele. Eu, qualquer coisa, eu ia fazer careta, eu ia rir. E ele consegue controlar as emoções dele e fingir que tá rindo, coçando o braço. Isso me intriga muito, porque, tipo, os vampiros, eles são. É como se a vida deles dependesse de consumir a carne humana. E, tipo, se sentir um cheirinho de suor, se vê um pelinho no rosto, ele já sabe que é éter e ataca ele. E o Jenny nunca foi descoberto. Eu fico intrigada com isso, como que ele tem que se controlar, controlar as emoções e tudo, tremelique na mão, suor, choro, tudo, para conseguir se disfarçar no meio dos vampiros. Acho que eu comentei sobre tudo até agora, estou gostando do livro. Então agora eu vou continuar a leitura e apareço aqui para falar o que eu achei do livro no final da leitura. Bora lá finalizar essa leitura hoje. Hoje é domingo e eu quero muito, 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 muito finalizar essa leitura para poder começar o próximo livro dessa saga. E eu estou muito feliz que eu estou terminando. Eu estou na página 208 e vai até a página 286. Então, assim, falta menos de 100 páginas para eu terminar. E eu quero muito terminar ainda essa semana. No caso, hoje é domingo, né? Então a semana já acabou. Mas eu quero terminar hoje, então, para poder começar o próximo livro dele na próxima semana. Eu não tenho muito mais além do que falar desse livro do que eu já falei para vocês quando eu cheguei na página 200. Mas, porque, né? 208, tava na 200. E eu vim conversar com vocês. Não li muito depois disso. Então vamos lá. Vou finalizar essa leitura hoje e apareço aqui no final do dia pra falar para vocês a minha nota e o que eu achei no final dessa leitura. Uma coisa trágica para vocês, que os meus post-its que eu tava usando para marcar o livro, eu deixei cair no ônibus, tipo, na frestinha do lado assim do banco do ônibus, e eu não consegui pegar de volta, então eu perdi. Um menino que tava atrás de mim tentou me ajudar a pegar, não deu certo, então ficou por lá mesmo, eu tô muito triste. Mas eu tinha algumas que tinham soltado aqui em casa só de uma cor, eu tava usando três cores. Aí eu tinha mais da vermelhinha e eu tô conseguindo usar ela. Eu tinha só isso aqui disponível, porque eu tava usando a fichinha com os post-it como marcador de páginas. E esse foi meu erro, caiu lá e eu perdi. Agora eu aprendi a lição, não vou levar mais o meu bloquinho inteiro de post-its no ônibus. Triste, não tenho o que fazer. Agora é engolir o choro e continuar a leitura. De comer um donut, então aqui está. Vamos abrir. É um donut de morango com leite ninho que eu comi a primeira vez no estágio e eu tava com muita vontade de comer. Às vezes a gente precisa de um docinho. Já peguei até um café aqui para acompanhar e vou comer enquanto eu faço a leitura. Termino a leitura. Eu acho que eu desmontou tudo, viu? Acho que eu abri de cabeça para baixo, na verdade. Está o donut. E ele vem assim, com cobertura de ninho. E dentro tem um recheio de ninho com tipo uma geleia de morango. É uma delícia, gente. Experimentem. Hora da primeira mordida. Muito bom, gente. Muito bom. Com um cafezinho ainda para completar. Perfeito.
acabei de finalizar a leitura e temos um plot. Gente, eu não esperava isso. Eu esperava tudo menos isso. E faz sentido. Eu imaginava que essa pessoa ia aparecer um pouco antes. Mas não era quem eu tava pensando, era outra pessoa. Enfim, terminei o livro. E eu queria dizer que agora eu comecei a lembrar um pouco do outro livro. Que a cena que termina aqui me fez lembrar como inicia o outro livro. Não nada específico, nada em detalhes, mas eu lembrei que essa cena aqui final é onde inicia o livro. Então a história é contínua. Ela continua bem do ponto que ela parou. Só que eu agora já tô cansada de ler, então não vou continuar o outro livro. Mas amanhã eu apareço aqui para dar as minhas considerações, porque eu ainda não sei muito o que dizer sobre. Não sei qual vai ser a nota que eu vou dar. Porém, assim, eu gostei muito. Mas assim, tenho que pensar ainda o que falar para vocês. Então eu vejo vocês amanhã para fazer essas conclusões. Hora de finalizar esse vlog de leitura, vou falar para vocês as minhas considerações sobre A Caçada do Andrew Fukuda, publicado pela Intrínseca. Vou falar primeiro a minha nota. Minha nota eu dei para ele 4, uma ótima nota, porque eu amei a leitura. Amei a trama, a narrativa, a escrita, os personagens. Mesmo que não tenha aprofundado muito nos personagens, eu gostei da dinâmica deles. O que me fez tirar uma estrela foi porque, ao longo da leitura, eu percebi dois erros gramaticais. Ou de digitação, não sei, mas que faltou uma revisão. Foram duas frases que eu entendi pelo contexto, mas a escrita delas estava estranha, sabe? Eu li e reli várias vezes, não entendi, mas no final eu percebi que não era porque eu não tinha entendido, mas sim porque elas estavam escritas erradas. Além disso, eu acho que eu senti falta de explicação de algumas coisas. Em relação ao soberano, ele não apareceu em nenhum momento, não foi esclarecido nada sobre ele, só fala que ele é o soberano. E outra coisa é como que chegou a esse ponto da história, sabe? Por que existem vampiros e por que chegou nesse ponto de não ter mais humanos e só os vampiros? Dois questionamentos, mas talvez resolva nos próximos livros. Não sei se vai contar a história. Ficou esse gostinho e eu queria muito saber. Não tem nenhuma migalha sobre isso, nem é citado nada sobre o passado, enfim. E outra coisa que me pegou um pouco, se os vampiros são tão sensíveis ao cheiro humano e tão viciados na carne humana a ponto de, tipo assim, perceber facilmente quem é éper e quem não é éper, eu fiquei um pouco, achei um pouco irreal isso dos humanos sobreviverem no meio dos vampiros, sabe? Achei meio exagerado nessa questão, mas assim. É uma ficção, né? Não existe isso. Então, eu acho que a pessoa pode criar um mundo com essas características, porém, ficou um pouco irreal para mim. Mas, tirando isso, eu indico muito essa leitura. Eu acho que se você gosta de distopias de 2012, 2015, você vai gostar muito dessa leitura. Aqui atrás nós temos um comentário falando que é comparável a Jogos Vorazes. Eu não li o livro de Jogos Vorazes. Na verdade, eu li o primeiro Jogos Vorazes, só que eu não lembro. A história eu conheço principalmente pelo filme. Então, não sei, eu acho que não tem a mesma qualidade, mas realmente é muito parecida a história, só que no final não tem essa coisa tão parecida com Jogos Vorazes, essa caçada numa arena, essa corrida pra matar as outras pessoas, não tem nada disso. É bem rápido esse final, essa interação da caçada mesmo, a caçada de fato mesmo, quase não acontece. As cenas de ações são muito bem escritas, eu gostei, porque geralmente eu fico um pouco perdida em cenas rápidas, mas com a escrita do autor eu consegui entender muito bem. E falando mais sobre os plots do livro, que eu esqueci de falar, tem dois plots importantes. O primeiro eu já desconfiava, tava super básico, eu já sabia que o que ia acontecer, quem que era a pessoa. Eu achei meio óbvio, mas não atrapalhou a narrativa. Eu achei que foi importante pra narrativa. E o último plot, eu desconfiava, mas não imaginava que ia acontecer dessa forma. Desde o início eu tô pensando nisso, que isso poderia vir a acontecer, mas não imaginava que ia ser dessa forma. Então me surpreendeu um pouco, não é nada demais.
mas me surpreendeu de certa forma. Gostei muito do livro, recomendo. Não sei por que ele não ficou mais conhecido, porque realmente é um livro muito bom. A história é muito instigante. Então é isso, fica a indicação para vocês. Esse é o vlog de leitura de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gosta desse tipo de vídeo, vou deixar outro vlog de leitura passando aqui nos cards. Vou reaparecer aqui de novo em mais um vlog de leitura, lendo a segunda parte desse livro. E se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like, de se inscrever no canal e de deixar o seu comentário. Me diga aqui nos comentários se você leria esse livro, se você gostou do vlog. E te vejo no próximo vlog. Tchau, tchau!